Yay! Mais um Papo Cabelo no ar. E hoje a conversa é para você que quer entrar no mercado de trabalho, que já está no mercado de trabalho, mas quer mudar de carreira. Enfim, é uma conversa sobre relações humanas, sobre emprego, sobre trabalho, que talvez te ajude aí a descobrir algumas coisas sobre você. A gente vai conversar com a Jéssica Sandinha. A Jéssica é mentora de carreira e atualmente é diretora do time de RH do maior banco digital do Brasil. Então, imagina que vai ser uma conversa e tanto. Bora lá! Jéssica, seja super bem-vinda, eu tô muito feliz de ter você aqui. Quero te pedir para você me contar um pouco sobre a sua história e por que que você decidiu trabalhar com carreiras. Eu sou de São Paulo, capital, e o meu pai trabalhava em escritório, trabalhava em banco. Eu cresci vendo meu pai saindo para trabalhar de terno e gravata, assim, sabe? Então eu sempre fui muito apaixonada por esse estereótipo de trabalho corporativo, de escritório e tudo mais. Foi chegando a época de vestibular, essas coisas, e assim, eu não sabia o que eu ia fazer. Eu sabia o que eu não queria fazer. E aí, foi na época que começou a surgir o curso de Relações Internacionais aqui no Brasil. E eu falei, nossa, gente, esse curso é perfeito, porque junta história, geografia, idiomas, sociologia, tipo, é isso? Economia. Tem todas as matérias que eu gosto, antropologia, tudo, tudo. Prestei para Relações Internacionais. E aí foi terminando a faculdade e eu fui fazendo estágio e trabalho e frila. Tudo que você pode imaginar. Restaurante, evento, escritório, loja, empresa grande, empresa pequena, empresa internacional, evento internacional, faculdade, tudo, tudo. Eu me meti em tudo nessa ânsia de me descobrir. E aí, no meu último ano, eu consegui um estágio numa empresa. Depois de 3 processos seletivos nessa empresa, eu não passava. Aí, no último, eu passei e fui para o RH, para trabalhar com expatriados. Então, eu trabalhava ali na área de Global Mobility, que chama, né? Que é a área que cuida dos expatriados da empresa. E é uma empresa gigantesca, então tinha muitos expatriados, tinha uma equipe só para cuidar dos expatriados. Que legal. E eu comecei ali como estagiária. Quando você vê uma estrutura robusta de RH, eu comecei a ver que tinha muitas outras atuações dentro do RH. E aí eu fui vendo esse papel de algumas pessoas do RH, que tem tudo a ver com encontrar, conectar e desenvolver talentos para as áreas que as empresas precisam. Fui ficando, passei por algumas áreas até que eu cheguei nessa área, nessa posição que chama HRBP, Business Partner, né? Que é isso, é uma parceira de negócios, uma pessoa de RH que conecta tudo de RH com tudo do negócio e vice-versa. Eu acho que esse processo de me descobrir na experimentação foi o essencial para eu me descobrir como eu sou, quem eu sou e o que eu tenho de bom e o que eu gosto, né? Isso depois foi se desdobrar na minha carreira e eu acho que isso é o grande centro do que eu falo, prego, acredito e ajuda as outras pessoas hoje a se descobrirem na sua carreira. A sua carreira tem que ser sobre você. Depois de ouvir essa sua introdução sobre quem você é e sobre a sua carreira, me veio uma única palavra. Assim, na verdade, me vieram algumas palavras, mas teve uma que começou a brilhar assim, na minha mente, que foi iniciativa, iniciativa, iniciativa. Tá claro pra mim que isso tem muito a ver com a sua trajetória, com a sua história. E eu queria entender o quão você acha que isso é importante para o mercado de trabalho. Tem duas perspectivas de iniciativa. Tem a perspectiva do negócio, da empresa, né, da corporação, da companhia que você está ali prestando o seu serviço. E tem a questão de você, como profissional, dono, proprietário da sua vida e da sua carreira. Então, a gente tem que juntar as duas coisas, porque o ambiente me influencia e eu influencio o ambiente. São dos momentos de maior iniciativa onde surgem os melhores produtos, os melhores serviços, os melhores insights, as melhores iniciativas, aquilo que é disruptivo, aquilo que é novo, aquilo que muda o mercado, aquilo que impulsiona a empresa. A gente esquece que por trás de um CNPJ tem muitos CPFs. Então, assim, quem teve a grande iniciativa, quem teve a grande ideia do produto... É sempre uma pessoa. É uma pessoa, né? Então, para a empresa é muito importante ter pessoas que tenham essa iniciativa.
criativa, porque senão a empresa não anda. Esse caminho das pedras de como fazer o seu plano de carreira e por que fazer um plano de carreira pode ser interessante para você, tem que ser desmistificado e democratizado. Só assim a gente vai começar a ver as empresas, as marcas, sendo muito mais plurais e proporcionais à sociedade que ela está servindo. A gente não tem como negar que a gente está num momento em que surgem novas carreiras, novas oportunidades de trabalho. Acho que isso tem muito a ver com o meio digital e as coisas que estão acontecendo na nossa vida. Então, a gente veio de uma pandemia, a gente está numa pandemia, a gente está num momento que o meio digital está se modificando, crescendo. Você acha que isso é uma grande oportunidade no mercado de trabalho ou que é um ponto de atenção, de preocupação? Eu acho que as duas coisas. Acho que sim, é um ponto de preocupação, mas ao mesmo tempo é uma oportunidade. Tem uma pesquisa que foi feita em 2018 sobre as tendências do futuro do trabalho, que dizia que em 10 anos, aproximadamente 10 milhões de postos de trabalho seriam totalmente descontinuados ou parcialmente substituídos por inteligência artificial e tecnologia. Não tem mais como a gente lutar contra isso, até porque nem tem por que a gente lutar contra isso. O que a gente precisa entender é qual é o meu papel, qual é a minha responsabilidade, qual é a minha oportunidade nesse movimento. Então, o que te torna único e insubstituível é o como você realiza o trabalho, não necessariamente o que você faz. Porque o que eu faço hoje, qualquer pessoa pode fazer. Agora, como eu chego nesse resultado, como eu me relaciono com o meio, como eu impacto a vida das pessoas no caminho para entregar determinado resultado, é isso que me faz única e especial. Em alguns momentos, a empresa pode considerar que eu sou insubstituível, não por causa do que eu entrego, mas de como eu entrego. Antigamente, existia uma cultura, né, sobre a importância do diploma superior. Né? O que você acha? Você acha que ainda existe essa importância do ensino superior, que as universidades precisam se atualizar? O que você pensa, Jéssica? A gente não pode esquecer que hoje a gente tem uma das maiores populações analfabetas do mundo. Uhum. Né? Então, assim, quando eu falo que o diploma está obsoleto, gente, tem gente que não sabe nem escrever o nome. Então, vamos dar uma contextualizada e deixar bem claro aqui que eu estou falando de uma parcela, uma camada bastante superficial e restrita da nossa sociedade, da nossa população. Localizada nessa parcela, eu acho que sim, cada vez mais existem maneiras de você adquirir conhecimento e habilidades que não necessariamente vão estar na sala de aula de uma universidade. E como cada vez mais as empresas, as organizações procuram o como e não o quê, o aprendizado, a educação, a formação profissional tem que começar a se voltar muito mais para o como do que para o quê. Não só a superior, né? Mas a fundamental também. Sem dúvida, as instituições de ensino precisam ser, assim, acho que precisam se atualizar, precisam ser reformadas, porque o ensino, como a gente conheceu, hoje, não faz tanta diferença na vida das pessoas no geral. Vamos falar um pouco sobre home office. Hoje, a gente já vê algumas empresas voltando para o sistema híbrido, né? Se voltando para o sistema híbrido, que é meio a meio. Então, um pouco da empresa, um pouco em casa. Queria saber o que você acha que é vantagem, o que é desvantagem do home office. Eu acho que a vantagem, inegavelmente, é o tempo e o estresse de deslocamento que você passa a ganhar de volta. E talvez seja a única vantagem. As relações humanas estão sendo ressignificadas e reconstruídas. E para mim, eu sinto muita falta de tomar cafezinho, de almoçar. Gente, eu passeava muito no escritório, assim, ia de uma reunião para outra, parava no corredor para conversar, falava oi pro fulano, tipo a prefeita do escritório, assim, sabe? Então, eu sinto muita saudade disso, assim. Eu sempre fui muito urbana e eu sou corporativona. Eu adoro essa vida de escritório. A gente está perdendo maneiras de criar relações íntimas. E isso, assim, é essencial para a sobrevivência de uma pessoa, de um indivíduo. Mas não acho que é isso que vai nos impedir de construir relacionamentos significativos. Acho que agora a gente só está numa transição de como a gente construía antes, talvez não seja mais o como a gente vai construir daqui para frente. Muito difícil saber para muitas pessoas o que você vai fazer logo de cara.
Às vezes as pessoas, a maioria das pessoas tem que decidir isso, tipo, aos 17 anos. E isso é uma loucura. Então, eu imagino que deve rolar uma vontade de transição de carreira para muita gente anos depois dessa escolha precoce. Uhum. Você é uma mentora de carreira, e eu acredito que você deva lidar com isso frequentemente, que é aquela pessoa que não está feliz fazendo o que ela escolheu fazer naquele momento que ela precisou escolher o que fazer. O que é a primeira coisa que essa pessoa tem que fazer, né, para fazer essa transição de carreira de um jeito bacana, assim? Olha, tem uma frase do Albert Einstein que eu gosto muito. Não existe conhecimento sem experimentação, sem experiência. Uau. Você quer fazer uma mudança? Comece a experimentar o que seria essa mudança. E esse processo de experimentação é um processo de autoconhecimento. Para mim, não existe planejamento de carreira, gestão de carreira, você ter uma carreira, uma atuação profissional com intencionalidade, com intenção, com uhum. presença inteira de corpo, alma e espírito, sem você se conhecer. Eu não tô feliz aqui por quê? O que que não tá dando mais match do ambiente, da atividade comigo internamente? É como eu me relaciono com as pessoas? É a cultura da empresa? É estar fechada num escritório? É cuidar muito de números e, na verdade, eu gosto de gente? É o horário das 9 às 6, fechadinho, e não ter liberdade para fazer as coisas? Começa a fazer esse checklist de match para você entender o que que tá faltando, o que que tá causando esse atrito uhum, e uhum. esse desconforto. O que que dentro de você é importante, uma demanda sua pessoal é importante de ser suprida, que a sua profissão, que a sua atuação profissional não está suprindo hoje. Eu já entendi que é por causa disso e disso e disso. Quais seriam as opções? Começa a experimentar, uhum. faz um trabalho voluntário, procura uma amiga que trabalha com isso e fala, posso te acompanhar num dia de trabalho? A gente pode tomar um café e você me conta como que é seu dia a dia, uhum. né? Posso ir com esse cliente? Você vai dar essa entrevista, posso ficar do seu ladinho só para ver como que é a dinâmica? Vai experimentando para você sentir e falar, acho que o caminho é isso. A gente tem falado cada vez mais sobre saúde mental e acho que quando a gente fala sobre trabalho, né, esse lance da carga mental dos funcionários sobrecarregados, é uma pauta que também está sendo discutida cada vez mais, e que bom. O que fazer quando você se sente sobrecarregado no trabalho? Tem uma conversa sincera com o seu gestor? Como? Eu acho que a primeira coisa, antes mesmo de você ter uma conversa com o seu chefe ou com um par de trabalho, seria você ter uma conversa com uma pessoa que você confia. É importante você se ouvir articulando o que você está sentindo. Você vai com um objetivo, você vai com uma intenção, você vai com um nível de consciência maior. Você se prepara para aquela conversa. Eu acho que todas as conversas importantes de trabalho têm que exigir preparação, têm que ser ensaiadas, têm que ser praticadas. Por que que tem tanta gente em vagas que não são para elas? Eu acho que isso causa até muitas vezes um descontentamento da pessoa com ela mesma, de achar que ela não é o suficiente para falar, que ela não é inteligente. E, na verdade, ela só não está no lugar que ela deveria estar, né? Por que que isso acontece tanto no mundo corporativo? Sempre vai ter uma parte de responsabilidade da empresa, né? De tipo, a empresa ofereceu aquela oportunidade para determinada pessoa depois de determinada análise. A empresa é a detentora da expectativa de resultado daquela pessoa naquela cadeira. E aí, quando a gente volta para o indivíduo, para a pessoa, eu acho que tem uma parte de experimentação, e isso faz parte do processo de experimentação. Então, se permita testar e falhar, e que o seu processo de falha seja um processo de construção do seu sucesso, porque agora você já sabe o que não dá certo para você. Tem um pouco disso, que é tipo um dos efeitos colaterais da experimentação, e eu acho que tem um pouco da falta de autoconhecimento, né? Que quanto mais a gente se conhece, mais a gente tem certeza do que a gente é e mais a gente tem certeza do que a gente não é. Mais a gente tem certeza de onde eu quero estar e onde eu não quero estar. Seja criativo com como você se expande e não com como você se encaixota para caber em lugares que não são para você. Jéssica, tem uma entrevista de emprego, um emprego que eu quero muito. Que dica você me dá? O que que eu não posso deixar de fazer numa entrevista que eu quero muito passar? Primeira coisa, não deixe de pesquisar sobre a empresa, sobre o produto, sobre a indústria. Gente, isso não existe mais. Você entrar numa entrevista
e não saber o que a empresa faz, o que é o produto, em que indústria, em que área, da onde a empresa veio. Isso é inaceitável. A segunda coisa é, fuja dos extremos. Nem seja Zé Perguntinha. Tá. Seja a pessoa que não fala nada, zero interativa. Fazer pergunta demonstra interesse, né? E como que eu não vou perguntar nada do lugar onde eu vou passar 8, 9 horas do meu dia? Então, assim, tem que fazer pergunta em entrevista. Além de mostrar interesse, né? Porque é muito chato a gente, quando tá do outro lado, falar, ah, então... Tem alguma pergunta? Tem alguma coisa que eu posso te... Não, já sei de tudo, obrigada. Outra coisa, eu acho que é interromper na entrevista. Se é aquela pessoa que fica cortando toda hora, e isso vale para os dois lados, tá? Para o entrevistado e para o entrevistador. Que tem entrevistador também que, pelo amor de Deus, e isso é responsabilidade da empresa. Agora, a minha situação é a seguinte, estou insatisfeita com o meu salário. Tipo, eu performo muito bem, eu acho que eu tô arrasando, chegou a hora de eu ganhar um aumento e eu não tenho coragem de ir lá e falar, alô, chefe, me dá um aumento. Então me conta quais são as melhores maneiras de abordar esse tema com o chefe. Negociar salário, pedir aumento é um super tabu e é uma coisa difícil. Então assim, se é uma coisa super difícil e super importante, por que você não vai se preparar para isso? Hoje tem milhões de pesquisas salariais no Google, acesso livre a quem pesquisar. Então vai lá, pega o seu cargo, o que você é? Analista financeiro pleno. Quanto ganha um analista financeiro na indústria, blá, blá, blá? Vai vir lá, então vê, né, se você tá muito para baixo, muito para cima, ou então não, tô ok. Porque às vezes você não precisa de um aumento, na verdade, às vezes o que você precisa é uma promoção, porque você já está performando no nível acima do seu. E o segundo passo, eu acho que é você listar o porquê que você quer um salário maior ou uma promoção, uma posição maior. Então ali você tem que ter na ponta da língua, na ponta do lápis, as suas entregas. E por que que essas entregas foram acima do esperado? Por que que essas entregas tiveram um impacto no time, na empresa, no negócio? Exato. Então mostra que você tem consistência naquilo que você entrega e mostra como é complexo aquilo que você entrega e como é especial o como você faz. E dê nome à sua intenção. Chefe, eu quero marcar essa conversa para a gente conversar sobre a minha carreira. Tudo bem? Legal. Beleza, porque aí a sua chefe já sabe que você vai conversar de carreira, você não vai conversar de cliente, você não vai conversar de projeto de trabalho, você vai conversar sobre a sua carreira. Quando a gente vai se candidatar para uma vaga, existe aquela lista, né, de requisitos, de habilidades que você tem que ter. Eu queria saber se você acha que é um problema se candidatar a uma vaga que você não preenche a todos os requisitos. E eu queria saber qual que é a habilidade que você acha que hoje em dia é a mais procurada na hora de contratar uma pessoa. Não tem problema você não preencher, dar check em todos os requisitos. Até porque eu acho que o mundo corporativo precisa revisitar como que a gente faz descrição de cargo e descrição de vagas. Porque muitas vezes a gente, sei lá, tem uma vaga de caixa de banco e a gente está pedindo um engenheiro da NASA. Tipo, total, é muito verdade, é muito verdade. Então, assim, eu sempre falo, você preenche metade e você se vê fazendo aquilo, você confia no seu taco, você sabe que o que você não tem, você consegue aprender, manda bala. Vai. O máximo que pode acontecer é eles te ignorarem ou então você fazer uma entrevista e eles falarem, não, obrigado. Qual é a habilidade que hoje mais se procura? Ai, comunicação, sem dúvida. É um dos maiores paus que dá na empresa, Carol. Comunicação interna, comunicação externa, comunicação entre times, comunicação com cliente, comunicação com a mídia, comunicação com o chefe, comunicação com outra área. Habilidade de se comunicar e estabelecer um relacionamento produtivo é o que define a sua carreira. Você claramente batalhou muito, trampou muito para chegar onde você tá. E eu quero saber se você acredita, se você pode dizer que você chegou onde você queria. Não. Não? Não. Não. Conta mais. Eu quero mais. Eu acho que eu quero coisas que eu ainda não sei que eu quero. Sabe, assim, eu quero querer mais. Eu gosto de expandir, eu gosto de descobrir, de explorar. Então, assim, eu acho que muitas coisas eu já conquistei. Mas eu acho que tem coisas que eu ainda não sei que eu quero, mas que eu vou querer no futuro e aí eu vou pra cima.
Ah, maravilhosa. Eu amei conhecer você. Sério, eu tenho certeza que essa conversa aqui vai ajudar a galera que assistir, que tá aí perdido no mercado de trabalho, enfim. E aí, pra gente finalizar, eu sei que você dá muitas dicas, né, sobre mercado de trabalho e dicas práticas como essas que você deu aqui nas suas redes sociais. Então, vai! Chegou a sua hora de contar onde as pessoas te encontram. Yay! Vocês me encontram no Instagram. Então, o meu Instagram é @jess, J-E-S-S, _ Sandin, meu sobrenome, S-A-N-D-I-N. Eu tô muito no Instagram, eu amo redes sociais, eu interajo com todo mundo, eu respondo todo mundo. Então, vai lá no Instagram e dos mais corporativos, o LinkedIn, né? Tô lá no LinkedIn, Jéssica Sandin, vocês conseguem me encontrar lá. Eu também tenho um podcast, o Carreira Sem Filtro. Então, ali eu convido muitos profissionais de diferentes áreas, com diferentes experiências, para bater um papo sobre decisões de carreira. Tô aí nessas plataformas, sempre falando muito. Obrigada, obrigada por tudo. Obrigada por nos mostrar que carreira, trabalho, vem de dentro para fora, né? Que é uma coisa que você fala muito e que ficou muito claro aqui o que você quer dizer quando você, né, encabeça essa ideia. Faz muito sentido, muito sentido. Obrigada, eu amei te conhecer. Então é isso, foi incrível. Eu ficaria aqui horas ouvindo a Jéssica falar. Espero que vocês tenham gostado, que utilizem essas dicas. Conta pra mim, hein? Escreve aqui nos comentários se alguma coisa aí, sei lá, mudou as suas ideias sobre o tema. Não esquece de se inscrever no canal da Sala Online para aproveitar todos os conteúdos que tem por aqui. E até o próximo vídeo. Tchau!